Muito bom dia, tripulaçãozinha querida. Mais um dia lindo amanhecendo. Agora estamos aqui no farol de São Tomé, litoral norte do Rio de Janeiro, quase divisa já com Espírito Santo. Tripulação dorme, agora são 7:30 da manhã. Olha aqui. Chega a roncar. Tá roncando. Vou fazer um cafezinho, preparar um cafezinho e zarpar, né? Tem jeito. Vida que segue. Vamos tocar um pouquinho mais pro norte. Hungry for the road all my life. Thirsty for adventure all my youth. Chasing all my freedoms down Liberty Avenue. And every time I hear a phrase my mother used to say to me, everything happens for a reason. I get the feeling I need a little taste of conversation. Steam coming up off the stove. Photographs down the staircase showing our stories unfold. And every time I hear a song my father used to sing to me, sweet words of an Irish lullaby, I get the feeling I need. E aí, enquanto a vozinha organiza as coisas aqui, eu vou lá na praia. Vamos ver como é que tá o nosso terreno aqui fora. Não, vamos ver. Não, vamos lá. Ihu! Oh, vamos sair um pouquinho do carro. Dizendo pra Paçoca que nós temos que sair um pouquinho do carro. A Paçoca não quer sair de dentro do carro. Olha aí o nosso acampamento, mais um dia ensolarado, lindo. Ventinho leste, nordeste fraco. Nós vamos lá na praia agora, ver como é que tá o Oceano Atlântico. Vamos lá, Paçoca. Olha aí que espetáculo o nosso Oceano Atlântico. Então vamos voltar ali para nossa casinha e botar as turbinas para dar uma aquecida. E partiu São João da Barra. We might be strangers. Am I wrong? It's feeling right. Tu não quis ir lá na praia com o vô? Hã? Que houve que tu não quis ir lá na praia com o vô? Não quis. Mas que barba, não quis passear. Como é que tá aí, vozinha? Tudo certo. Tudo na Santa Paz? Certo. Uma coisa que eu não comentei é curioso aqui a quantidade de helicóptero cruzando o dia todo, todos os dias. Aqui fora tem a bacia de Campos, que é um dos, acho que dos, uma das maiores concentrações de plataforma de petróleo da costa do Brasil. E então tem esse translado das plataformas para a terra, de terra para as plataformas. Muito helicóptero, helicóptero grande.
E aqui, esse mato de pinheiro é bem legal. Esse mato de pinheiro, ele tá presente em praticamente toda a costa aqui do Cabo de São Tomé. Alguns lugares um pouco mais, outros lugares um pouco menos. Mas toda a beira da praia tem pinheiro. Então tá, vamos se organizar e começar a se mexer, né? Lugar tão bonito da praia e serve de descarte de lixo pela comunidade. Dói! Tem gente muito sem noção nesse planeta, meu Deus do céu! Um lugar bonito desses aqui, uma praia bonita, e eles usam esse canto aqui para descartar lixo. Nós vamos sair por esse trecho norte aqui do Pontal de São Tomé. Não sei quanto de chão batido tem, mas até Barra de São João dá 58 quilômetros daqui. Se for toda de chão batido, nós vamos ter que ir virando roda assim. Vai ter que ser devagarzinho. Ontem de tarde nós estivemos até aqui e não achamos um lugar legal para ficar. Os dois únicos lugares que tinha firme aqui na beira da praia, tinha gente, aí não deu para parar. Mas é tudo duna. Meteu o carro em cima desse capinzinho aí à direita, atola. Aí na frente o mar levou embora a estrada. Então eles fizeram um desvio aqui. Recuaram, na realidade recuaram a estrada um pouquinho mais para dentro do continente. Em 600 metros, vire à esquerda. A estrada lá da beira da praia se foi. Então eles tiveram que fazer essa nova aqui. Continue por 4 quilômetros. Aqui que o Marzão comeu a estrada. A estrada é lá na beira da praia. O mar vem engolindo o continente aqui devagarinho. Opa. Vamos ver como é que é a estradinha. Nós vamos cruzar por um riozinho agora aqui na frente. Ontem à tarde nós entramos aqui à direita. Tentamos achar um lugarzinho para parar mais lá para dentro. Mas aí é um cemitério de bovinos. Ali, ó. Morreu tanto gado aí, eu não sei se é fome, sede, que os bichos morrem, mas tinha muito boi morto ali. Não sei se foi um raio que atingiu eles aqui, não sei o que foi. Aí acabamos não ficando. Tava muito feio, muito seco o lugar. Se bem que essa região ela é seca por natureza, né? Agora aqui na frente nós vamos cruzar eu não sei se é um rio ou é um canal. Mas tem uma pontezinha, não tem nome aqui no mapa, não sei que rio é. Já estamos chegando ali na ponte. Até um lugarzinho legal de ficar. Mas também tinha gente ontem. Aí, ó, essa beirinha de rio é água doce.
fosse água limpa, mas tinha gente aqui. Mas era de se botar o carro com a porta pro rio lá e passar a noite. Essa estrada aqui tem pouco movimento. Beleza? Vamos seguir caminho. Olha lá um barquinho, uma pessoa pescando. Rio nos chama. Uma biboca nos atrai, não sei porquê. Chama o Adriano. Nós estamos chegando aqui na vila do Porto de Açu. Tem uma pavimentaçãozinha. Será que aqui é tudo pavimentado? Que maravilha! Cemitériozinho aqui do lado, bem organizado. Centrinho da vila aqui. Porto de Açu. Legal essas castanheiras aí. Elas estão com jeito de terem sido plantadas aqui. Acho que no futuro isso aqui vai ficar bem arborizado, vai ficar bonito. Estão fazendo um deck de madeira até a beira da praia, ali na beira do porto. Mas a gente não foi lá, tá? É meio longe da praia aqui. Um voo de drone eu acho que vai dar pra ver direitinho. Olha aqui, sombrinha maravilhosa. Tem até churrasqueira embaixo, dá pra parar aqui. Olha aí que lugarzinho jóia. Dá pra acampar aqui se quiser. Mas eu recém rodamos 25 km. Vamos dar uma tocada até Barra do São João. Shepherd's town, an eagle in a thermal is a circle around like a tire on a bike rolling down Columbus Street. But Katie got a little look of hope in her eyes, and her arms unfold, and she looked to the skies and said, I'm gonna learn to fly around with you, yeah. She jumped up high and she fell to the ground and skinned her little knee and made a horrible sound. She got right up and she trotted again and smiling all the way with her unstoppable grin. Take time, do what you're gonna do and just smile, you're gonna see it through. Your wings are gonna sprout and lift you off the ground, oh no. Take time, do what you're gonna do, just smile, you're gonna see it through. Your wings are gonna sprout and you will learn to fly. At her. They say your head is in the clouds, and when you come back to earth, the men in the white coats, they will all be waiting for you. Faltam 24 quilômetros para São João da Barra, onde desemboca o rio Paraíba do Sul. Esse rio parece que vem desde lá de São Paulo. É fundo. Vem cá. A cadela não pode ver uma água.
Tá bom, velho. O capitão tá largando o drone. E a paçoca sai da água e volta pra água. Wondering, for years I was adrift, directionless and wayward, lost like a swallow on a cliff. But slowly I found purpose and my life became more clear. I found my destination, yeah, but now where do I go from here? 'Cause I'm already there. I'm already everywhere. I'm already there. I'm already everywhere. I've got a wife, two kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense. Alright, I made it, so now what? I paid my dues in factories, I worked until I bled. The suffering made me stronger, so I pushed to get ahead. And now I'm perched above the factory floor, looking down at my friends below. In my comfy car I drive away, but there is nowhere left to go. 'Cause I'm already there. I'm already everywhere. I'm already there. I'm already everywhere. I've got a wife, two kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense. Alright, I made it, so now what? Is done. The finish line's behind you, and you have lost or you have won. The crowd goes home and you're still standing on that empty track. The lights are out, the crowd is gone, but there's no going back. 'Cause you're already there, you're already. Already there, you're already everywhere. Wondering, for years I was adrift, directionless and wayward, lost like a swallow on a cliff. But slowly I found purpose and my life became more clear. I found my destination, yeah, but now where do I go from here? 'Cause I'm already there. I'm already everywhere. I'm already there. I'm already everywhere. I've got a wife, two kids, and a picket fence. Everything was hazy, now it's making sense.
made it, so now what? I paid my dues in factories. I worked until I bled. The suffering made me stronger, so I pushed to get ahead. And now I'm perched above the factory floor, looking down at my friends below. Igreja de Nossa Senhora da Penha, aqui em São João da Barra. Agora nós vamos procurar um lugarzinho para fazer um almoço na beira da praia. Beira-mar de São João da Barra. Olha o que o mar faz aqui. Tem rua que ele levou as casas todinhas. E aqui ele está criando uma duna na beira da praia. Coisa impressionante. Vamos ver se a gente acha uma sombrinha. Vamos parar para fazer um almoço. Depois a gente segue mais um pouquinho para frente, eu acho. Pra cá. Paradinha aqui na beira da praia. Vamos ver como é que é ali na beira da praia. Lá no fundo dá para enxergar o porto, tem alguns navios ancorados lá fora. Beleza? Vamos voltar para fazer o almoço. Vamos fazer um peixinho frito hoje. Um peroazinho frito. É coisa bem boa, é um peroá. É um peixinho pequeno, gordinho, pura carne. Só tira o couro e frita ele inteirinho. Nós já compramos ele limpinho, sem couro. Já quer entrar, minha velha? Aí que o vô ajuda. Opa! Tá muito caseira. Tá muito caseira, foi comigo lá na praia. De manhã ela não foi na praia comigo porque ela estava sentindo alguma coisinha na pata. Alguma coisinha estava incomodando ela. Então tá bom, vamos fazer a boia. Vamos aproveitar para subir mais um videozinho aqui em Barra de São... Barra não, é São João da Barra. Olha aqui, ganhou um ossinho, a faceira da vida, né? Um ossinho para tratar o dente, para tratar o hálito. Vamos ver a avó aqui. A avó tá com os peixinhos na mão. Vamos ver esses peixes. Olha que lindo. Peroá. Ele é grossinho, ó. Ele é grossinho. Vamos fazer quantos, mãe? Dois. Eu acho que eu como três. Três? É. Então assim. Tu come dois e eu como três. Isso. Show, fazer fritinho na frigideirinha, né? Uhum. Maravilha, ainda vai sobrar para outra refeição. Olha aí que comidinha maravilhosa. Arroz, feijão, peixinho frito, salada mista. Nossa senhora, que coisa maravilhosa. Então tá, galera, vamos à la praia, oh, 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 oh. Vamos para a praia. Vamos, Paçoquinha. Vamos lá, Paçoquinha. Será que tem que levar a aguinha dela? Hã? A aguinha.
que não. Vamos pertinho. Nós vamos pertinho. Né, Paçoca? Pegou a chave? Peguei. Vamos à la praia. Vamos lá, família. Vamos pegar a praia. Tem... Vamos pegar a praia. Tem um ventinho. Ventinho nordeste. Geladinho. Friozinho o vento. É. Nós estamos na sombra aqui. Tá 26 graus agora, mas o vento, no ventinho na sombra tá fresquinho. Pá, recebemos uma agradável visita de um pessoal aqui. Muito gente boa. Nos convidando para ir para uma casa ali, onde o Elvio tem um ponto de apoio de motorhomes aqui em São João da Barra. Que lugar legal. Mas não, acho que nós não vamos. Nós vamos ficar por aqui. Amanhã nós já vamos sair cedinho. A paçoca, né, também. Nós temos a paçoca. Aí já complica um pouquinho mais. Nós vamos amanhã cedinho já partir. Nós vamos agradecer e vamos recusar o convite. Mas um pessoal muito querido. Bah, bota gente acessível nisso. Vai te levar, criaturinha de Deus. Oh, praia, seu. Olha aí que coisa linda. Paçoca já tomou um banho. Nós estamos em São João da Barra, lugarzinho espetacular, norte do litoral carioca. E estávamos na praia aqui, eu e a Vera e a Paçoca, recém tínhamos almoçado, eu acho, não tínhamos almoçado ainda. Encostou um carro, eu digo, bah, Vera, vamos correr nós aqui da praia, porque não pode estacionar em lugar nenhum. E nós paramos no meio de uns pinheiros na beira da praia, que nem maloqueiro, que nem a gente para sempre. O senhor desceu, olha, disse assim para mim, ó, eu vou te dar uma intimação. Eu digo, pronto, tá, vamos ser corrido. Tu estás intimado a pegar o teu motorhome e ir lá para dentro do meu pátio, porque eu tenho um ponto de apoio e já tem dois motorhome lá dentro. Eu digo, não, vou lhe incomodar, tá. Ficou furioso comigo. Ficou puto da cara comigo que eu não quis vir. Mas estou aqui agora, pelo menos, a pé, para dar um oi para essa turma. Olha que turma querida, que turma maravilhosa. The brightest days and darkest nights.
Então tá bom, galerinha. Para encerrar mais um dia maravilhoso por aqui, tia Verinha fez um aipinzinho frito. Então vamos encarar uma cervejinha. A paçoca já tá de prontidão aqui, para variar, com o compressor ligado por causa desse calorzinho, né? Tá, pessoal? Beijo bem grande, bom descanso para todo mundo. Beijo! Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Curte, comenta e compartilha para nos dar uma mãozinha. Tá, gente? Beijinho! Até mais, até o próximo!